Não, você não está enganado. Nós estamos de novo aqui na Marcos Rovares, escola estadual, porque furtaram mais uma vez. Não é uma reprise. Até porque na outra vez o Ricardo Strauss esteve aqui. Agora, eu estou aqui. O Carioca veio as duas vezes. Pois é, eles acabaram furtando de novo aqui na escola. Quase 13 quilos de carne mais uma vez. E veja só, duas vezes um homem pula, inclusive aparece na imagem da câmera de vídeo monitoramento que já existe aqui na escola. Ele sabe disso, mas mesmo assim não parece se preocupar. Pulou de novo, primeiro por volta de 10h30 da noite, levou essa quantidade de carne. Depois voltou por volta de 2 horas da madrugada desta quinta-feira e aí levou o liquidificador, porque aí eles acabaram recolhendo o resto que tinha. De certo, ele voltou para buscar o resto, mas aí a diretora veio até aqui no local e acabou levando aí o que tinha sobrado para não deixar mais. E é o que vai ser feito a partir de agora. Então, mais um furto. Foram 8 vezes nas últimas semanas em que a escola Marcos Rovares foi furtada. Existe aqui uma moto da Polícia Militar, porque tem um sargento que fica fixo e tem um soldado que agora, em função de toda a repercussão e de tudo isso que está acontecendo, está ficando aqui durante o dia. Durante a noite tem empresa de vigilância que já faz esse monitoramento, mas não tem dado resultado. Eu conversei com a gerente regional de educação, nós fizemos esse contato com a GERED e nós temos uma entrevista marcada para a tarde desta sexta-feira. Momentos depois de a gente ter entrado em contato com ela, ela pediu para que a diretora da escola, com quem nós conversamos, nos recebeu muito bem aqui na Marcos Rovares, mas ela pediu para que ela não se manifestasse. Apenas a gerente vai falar, provavelmente já nesta sexta-feira, aqui para o nosso programa. O fato é que isso aconteceu, mais uma vez, outro furto e algo lamentável. Nós conversamos também com o sargento Machado, que está ali na sala em que fica o setor do bairro Pinheirinho. Já existe a Polícia Militar aqui presente, né? A base da PM, o ponto base, há bastante tempo, inclusive. O sargento, ele assumiu há aproximadamente 10 dias aqui o local e está fazendo um trabalho de proximidade, Polícia Militar e comunidade aqui do bairro Pinheirinho. Mas, por enquanto, esses trabalhos, esses resultados ainda não podem ser vistos, mas daqui a pouco, com certeza, já serão vistos esse trabalho. Vale ressaltar também que não é o papel da Polícia Militar ficar fixa aqui na Escola Marcos Rovares, e isso não vai poder acontecer. Claro, durante o dia o ponto básico com o sargento sim, mas durante a noite, as rondas que estão intensificadas, isso não pode ficar acontecendo, porque a polícia tem outras coisas também para fazer. Então, a empresa de segurança, ela foi, segundo a secretária já me antecipou, ela foi contratada para expandir aí um horário e deixar mais atenção voltada aqui para Marcos Rovares. Além disso, mais câmeras de monitoramento vão ser instaladas. São as medidas, as primeiras, que foram anunciadas pela GERED. As obras, enfim, essas implantações devem começar em breve e então, quem sabe cessem esses furtos. É a esperança aqui do pessoal, os funcionários, professores. Está todo mundo desanimado com essa situação. Vale lembrar que a nossa equipe esteve recentemente por 2 vezes na mesma semana na Associação dos Pais e Amigos dos Autistas, na AMA, que fica também aqui no bairro Pinheirinho, perto da praça ali do Pinheirinho. E a sede da AMA também não foi respeitada. Ela já foi por diversas vezes, como dissemos e já mostramos aqui na RTV, invadida, e geralmente o produto é o mesmo. Será que é a mesma pessoa? A polícia que vai investigar, mas os produtos são levados, geralmente carne é o que mais é levado, além de outros alimentos e algumas outras coisas também que são encontradas no local. A suspeita da polícia é que sejam usuários, ou seja, um usuário de droga que esteja efetuando isso para trocar por droga ou até mesmo para se alimentar, enfim, e se manter durante as madrugadas aí, os zumbis, chamados zumbis do tráfico de drogas, os zumbis do crack, que a gente sabe que existem aqui em Criciúma. Mais uma vez, então, a escola estadual Marcos Rovares foi arrombada. Nesta quinta-feira, a GERED não se manifestou e a expectativa, nós já combinamos, é de que nesta sexta-feira se manifeste.